sou a Tayane. Oi, divos! Eu sou a Tuane. E hoje nós viemos aqui para mostrar para vocês o vídeo... Desafio da Telepatia entre Irmãs Gêmeas! Esperamos que gostem, não se esqueçam de se inscrever. E não se esqueça de dar like no vídeo. Ah, e ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Então, vamos pro vídeo! A nossa mãe escolheu alguns temas e escreveu em alguns papeizinhos aqui. Aí a gente vai ter que pegar o papelzinho com o tema e vamos ver se a gente consegue adivinhar no que a outra tá pensando. Então, vamos lá. Escola. Vira o papel pra não ler. Já. Já deu certo na primeira. Agora vamos pro próximo. Mochila, né? Por que tu pensou mochila? Não é o pessoal que vai na escola, né? Sei lá, acho que porque a mochila me incomoda muito. Parque de diversão. Vamos lá. Eu já sei que eu coloco no parque de diversão. Eu sei que eu vou colocar. Já. De novo? Quantos tem papel aí? 10? Acho que são 16, mais ou menos. Tá, agora sou eu? Gente, sério, meu Deus! Música. Ah, não, essa aqui a gente não acerta. Pô, que música. Deixa eu ver. Será que ela está pensando? Vai, você quer que a gente não saiba? Ela escreveu. Vira mais o teu negocinho. Descendentes 2. É que não. A gente gosta muito de Descendentes 2. É. Mas dessa vez não foi. Sou eu? Novela. Novela? Ah, eu já sei. Assistia muito essa novela. Aham. Agora tu. Ai, que legal. Eu tinha pensado em You and Me, só que eu achei assim, ah, ela vai colocar essa aqui, né? Daí.
Cigarro? Hã? Cigarro? O que você coloca cigarro? Tá, vamos lá. Eu já sei uma coisa. Eu já sei uma coisa também. Mas acho que ela não vai aceitar, não. Deu. Tem que virar mais o teu tempo. Se dá pra ver. Tá. 2, 3 e já. Fumaça. Eu botei pulmão. O que tem a ver com pulmão? O cigarro faz mal pro pulmão, não faz? Nada a ver. Sim. Ah, mas a primeira coisa que eu penso assim, ó. Cigarro. Pulmão. Eu não penso no pulmão. É, eu pensei no pulmão agora. Tá bom. Filme. Filme. Essa é porque a gente gosta muito. É. A gente errou 2 até agora. Foram 2? Foi. Pulmão. Loja. Eu já pensei numa. Eu pensei numa também. Mas eu acho que não vai colocar isso. Deu. 2, 3 e já. Lojas Renner. Eu achei que tu ia colocar super legal. Eu também achei que ela ia colocar alguma de brinquedo. Quem é agora? Sou. Esse aqui já foi filme. De novo. Tá, então esse aqui já foi. Já foi. De novo. Cor. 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 Bah, essa cor. Meia. Bah, que difícil. Muito difícil. Nem sei o que tá pensando. 2, 3 e... Rosa! Casa! Casa, daí... Como assim, casa? Casa, como assim? O que pode ser em casa? Tá. Já pensei. Deixa eu ver. Deu. 2, 3 e já. É na sala? É na sala, mas não é a mesma coisa. Não. Sala e sofá, não. É que tem um sofá na nossa frente, por isso que ela colocou isso. E tem uma sala aqui dentro, uma sala. Carro. Carro. Ah, esse eu sei. Eu não sei se ela colocou essa coisa. É marca de carro, né? O meu, pelo menos. Sim, porque é a marca do nosso carro, HB20. É. Hospital. Já pensei. Já. 2, 3 e já. Vacina, injeção. É, mas não é a mesma palavra, então não valeu, né? Rua. Rua. Essa eu sei. Rua. O que tem numa rua? Deixa eu ver. Ah, tá. Essa eu sei.
estrada. Não, a rua não tem uma estrada. Tem. Com certeza. Ai, tá bom. Era meio óbvio um carro. Quantos a gente ia botar agora? Uma. Duas. Quatro. Quatro? De? Quantos faltam? Dois. Depois a gente conta no final. Quantos a gente ia botar? Agora é seu? Nome? Hã? Nome de alguém? Nome de uma pessoa? Pessoa, não é? Nome? Tá. Eu leio a pessoa. Teu nome, então eu coloquei teu nome, né? Taiane. Último. Acho que acertou bastante até agora, meu Deus do céu, não sabia. Flor. Flor. Eu já pensei numa. Eu botei rosa. Quantos a gente acertou? Tá. Agora acabou. Nove. De quantos? 16? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 15. A gente acertou 9. Ah, um bom número! É? Bate aí! Como em algumas partes não deu para ver muito bem, a gente vai mostrar de novo. Então, esse foi o vídeo, pessoal. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. E desejamos a vocês uma feliz Páscoa. Tchau!